é para a aquisição de lousas para colocar em sala de aula. 10 salas de aula serão contempladas e todos os alunos da escola serão beneficiados. Alunos, professores, funcionários, direção e etc. E futuramente esta lousa servirá como lousa digital. É um outro passo e uma outra etapa, mas a primeira etapa já está praticamente pronta. O valor dessas lousas é R$ 9.000. E em setembro nós faremos um outro almoço para completar os valores que nós estamos gastando na lousa. Tá? Sejam todos bem-vindos, sintam-se à vontade. Hoje eu gostaria de falar um pouco sobre uma pessoa que eu tenho e tenho o prazer muito grande de conhecer, de ser amigo, de uma pessoa que eu considero muito pelo trabalho que ele desenvolveu aqui no nosso município e que até hoje deixa resultados positivos do trabalho que foi desenvolvido. Eu queria falar muito particularmente do Sidney Zanaro, professor, que dirigiu com muita competência uma escola que eu tenho o carinho também, a Escola Oswaldo Martins, que recebe o nome do meu pai, que foi prefeito aqui na nossa cidade também. Uma escola ampla, atende quase 1.000 alunos, né? E essa escola, ela passou por um período muito difícil. Todas as noites a polícia era chamada, havia ocorrência, algum consumo de drogas, né? Tinha parte da escola que nem fechada ainda era aberta. Alunos ficavam deitados na calçada, aguardando ônibus, outros fazendo ali rodinhas para passar o tempo. Enfim, a escola sofreu muito com isso. Me lembro até que fui chamado uma vez pelos vizinhos para que a gente tomasse alguma providência. Depois, com muita alegria, né, eu soube da vinda do professor Sidney Zanaro para dirigir a escola. Eu já o conhecia, de longa data. Mas eu fiquei feliz e ele se apresentou como diretor com algumas propostas, né, que eu disse a ele, olha, se a gente conseguir implantar pelo menos metade daquilo que é o teu planejamento, Sidney, eu acho que a gente vai deixar essa escola no nível de bom para excelente. E começamos o trabalho, eu ainda peguei uma certa parte como prefeito desse trabalho, né? Depois saí da prefeitura, mas sempre acompanhando o trabalho do professor Sidney. E as mudanças passaram a ser evidentes de forma muito rápida, né? A escola, eu passava por lá, já não via aquelas rodas de alunos em período de aula, né? Não havia mais alunos deitados ali na calçada. Polícia não precisava mais ser chamada para solicitação de ocorrências, né? E o que mais me impressionava é que a qualidade do ensino ela foi melhorando a cada dia. Eu costumo fazer isso todos os dias, uma caminhada pela manhã, e o meu roteiro é passar em frente à escola justamente 15 para 7, 10 para 7 da manhã, onde os jovens estão chegando para as aulas da parte da manhã. E a mudança era evidente, porque eles começavam assim, bom dia, né? Quer dizer, anteriormente nem bom dia a gente recebia de um aluno. E a gente via que alguma coisa estava sendo mudada até no comportamento, não dentro da aula, mas fora da sala de aula também. E eu ouvia músicas, que os jovens eram recebidos com músicas para já entrar nas aulas de forma bem suave, acomodado, com tranquilidade, né? Então foram os procedimentos que não tem valor financeiro, né? Tem atitude, tem motivação para poder trabalhar e poder oferecer o que há de melhor àquela pessoa que está precisando ou que está frequentando a escola para poder, no dia de amanhã, ser um cidadão, cumprir o seu papel como cidadão, constituir família e poder dar à sua família aquilo que há de melhor. Então, esse que é o papel da escola. Além dela passar os ensinamentos, ela passar também
a questão da cidadania, né? De inserir o jovem, a criança, na sociedade, de forma produtiva, né? De forma para construir uma sociedade melhor. Aí também a gente percebeu que havia muito envolvimento das famílias na escola, né? Promoções, o almoço das mães ou pais, quer dizer, a escola ela tinha os eventos de forma muito marcante, né? Ela marcava muito bem os eventos, fazia promoções para arrecadar recursos para que a gente pudesse fazer investimento em data show, equipamentos, né? Eu me lembro que uma matéria até que saiu no jornal Estado de São Paulo sobre o digital, né? A criança chegava, colocava o jovem, a criança colocava o dedo ali, imediatamente o pai, a mãe, através de um sinal no celular, recebia a mensagem que o aluno estava entrando dentro da escola, da sala de aula, enfim. Procedimentos e mudanças, né, que aliava a tecnologia, né, com a segurança da escola. E cada vez mais também eu pude ser testemunha da qualidade do ensino. O ensino da escola, a qualidade foi melhorando, tanto é que eu recebia, ainda como prefeito, recebia muitas famílias, mães, pais, de outras regiões da cidade, né, pedindo, olha, tem como a gente colocar meu filho na escola Oswaldo Martins, Valtinho? Porque realmente a escola lá, a gente ouve dizer que a qualidade tem melhorado a cada ano, a cada semestre, e a gente queria muito que o filho nosso estudasse ali. Eu não estou dizendo com isso que as outras escolas em Oswaldo Cruz também não tiveram um papel fundamental em termos de qualidade, mas eu quero aqui ressaltar, né, a figura de um líder, a figura da pessoa que consegue, com seu envolvimento, consegue transformar da vida das pessoas para melhor. Então, eu não poderia jamais, né, nesse momento que me engrandece, poder falar um pouco do professor Cid e daquilo que ele construiu nessa escola que eu tenho esse carinho especial, que leva o nome do meu pai. Então, eu queria, assim, em nome da população de Oswaldo Cruz, agradecer muito ao trabalho do professor Cid. Vale lembrar também que uma época nós fizemos uma parceria para desenvolver o esporte. E ele escolheu, juntamente com os alunos, pais lá, o basquete como esporte a ser mais desenvolvido na nossa escola. Naturalmente foi buscar alunos que já tinham, né, uma tendência, que tinham um perfil para jogar basquete, e conseguiu em pouco tempo colocar essa equipe como a campeã do Estado de São Paulo nos Jogos Estudantis. Então, são procedimentos, né, que a gente nota que é possível acontecer. Mas é possível acontecer desde que a pessoa que comanda, que lidera, ela esteja realmente comprometida, que tenha boas ideias, que consegue aglutinar e consegue passar para as pessoas que é possível mudar para melhor e que é necessário mudar para melhor. Portanto, eu queria aqui, em nome da cidade, em nome do povo da cidade, agradecer a passagem do professor Sidney pela Escola Oswaldo Martins, aonde ele deixou excelentes e bons exemplos e que as pessoas pudessem seguir, né, esses bons exemplos, porque ele só fez uma coisa: melhorar a vida das pessoas que passaram por essa escola, e deixou bons exemplos a ser seguido, desde aqueles que querem seguir bons exemplos. Então, é um abraço grande que a gente deixa, um abração forte, que ele tenha muito sucesso em novas empreitadas que ele naturalmente terá, e que esse exemplo fique marcado, registrado, e o que eu tenho a certeza, se ele sai pelas ruas de Oswaldo Cruz, ele vai ainda falar com jovens, ainda que hoje já possam estar até casados, com filhos, mas ele vai encontrar um carinho especial dessa turma que, através do trabalho dele, de uma equipe, ninguém faz nada sozinho, natural, de uma equipe que entendeu a mensagem e que também conseguiu colocar a Escola Oswaldo Martins entre sempre as avaliações, gente. Eu estou dizendo sempre, estava entre as melhores do Estado de São Paulo. E avaliações que a gente sabe que foram muito bem feitas. Sigam esse exemplo, professor Cid Zanaro, um exemplo a ser seguido como professor, diretor, líder, mas principalmente como transformador das boas energias, dos bons costumes e, com certeza, da excelência da educação. Parabéns, professor.